Привет. Меня зовут мистер Мада. Как дела? Приятно познакомиться. Olá, pessoal. Nós vamos começar com as cores que nós vamos ver. Essa palavrinha que aparece é silavar. Silavar, que significa vocabulário. E aí nós temos a palavrinha tsiviet, sem o A. Vamos considerar primeiro sem o A. Se a gente colocar sem o A, nós temos a palavrinha cor. Se nós colocarmos com A, então nós temos essa palavrinha no plural. O russo, ele tem declinações, como no latim. As palavras sofrem alterações de acordo com a função gramatical. Então, nós temos aqui a palavra no plural com A, e a gente pronuncia tsivieta. Tsivieta. Ok? E no singular, a gente pronuncia tsiviet. Tsiviet. E a palavra é uma palavra do gênero masculino. Nós temos também gênero masculino, feminino, e temos o gênero neutro, assim como no alemão. Então, isso no português, no brasileiro, se torna um pouco complicado, mas existem algumas regrinhas que facilitam bastante. Né? Então, a gente pode cortar alguns caminhos, né? Para evitar alguns problemas que poderiam ser bastante prejudiciais para a nossa aprendizagem do russo. Então, nós temos silavar, tsivieta, urok, urok, adin. Urok, adin. Significa lição 1. Então, nós temos aí a primeira perguntinha. Какой это цвет? Que significa, que cor é essa? Então, na resposta que nós vamos colocar, eta, era vamos ver, cor vermelha, cor que nós quisermos analisar. Nós vamos ter que saber, então, como é que é a cor preta. Porque estou perguntando aqui, que cor é essa? Eu vou ter que responder, esta é a cor preta. Não se esqueça que a palavrinha цвет é a palavra cor. Então, esta, cor preta. O russo não tem o verbo ser da forma como nós temos no português, né? Isto é a cor vermelha, isto é amarelo, vocês vão ver que não vai ter o verbo. Né? Vamos simplesmente dizer isto, cor verde, isto, cor amarelo, isto, cor preta, entendeu? Não vai ter o verbo ser como nós estamos acostumados a ver no português. Tá ok? Então, assim como no chinês também, né? No chinês, em muitos casos, nós não vamos ter o verbo como nós falamos no português, né? Então, a pergunta que nós vamos ter que fazer aqui é какой это цвет? Que cor é essa? Eu vou responder это цвет. Nós vamos colocar o que significa essas cores. Vamos ver como é que é a cor preta em russo? A cor preta em russo, a gente pronuncia черный. Черный. Vejam bem, estou colocando aqui para facilitar para você, né? Чёрный, quando tem esse acento aqui no E, esse tipo de trema, então nós temos um som muito próximo do nosso U, né? No português, né? E esse som aqui, parecido com o Y, a gente pronuncia como se fosse o nosso TCH. Чёрный, чёрный. Então, vamos responder a primeira perguntinha. Какой это цвет? Это чёрный цвет. Это чёрный цвет. Esta é a cor preta. Então, vamos fazer a mesma perguntinha. Какой это цвет? Vamos ver como é que é a cor branca agora. A cor branca no russo é бели. Бели. Ah, esse E, ele é pronunciado como se fosse um E, mas em muitos casos ele vai ter como se fosse um pequeno I, átomo, bem rapidinho antes do E, em alguns casos, né? Бели. Бели. Ok? Какой это цвет? Это белый цвет. Это белый цвет. E aí nós temos mais duas cores. Então vamos ver agora. Nós temos a cor красный. Красный. Que significa vermelha. Красный. Какой это цвет? Это красный цвет. Это красный цвет. Você veja que aqui eu não digo это, né? Eu digo como se fosse um A. Átomo, né? Bem no finalzinho, um pouquinho fechado. Eta. Eta. Красный цвет. E aí nós temos a palavrinha amarelo. Vamos ver como é que é amarelo? Amarelo no russo é чёрный. De novo, esse E com trema, né? Ele é um pouquinho aproximado do nosso O. E esse som aqui, nós não temos essa letra no nosso português, corresponderia mais ou menos ao nosso J, né? Чёрный. Чёрный.
E esse aqui é o L do russo, né? É o L do russo. Depois nós vamos ver como é que a gente pronuncia tudo direitinho aí, né? Como é que a gente pronuncia esses sons. Nós temos chorni, preto, nós temos bieli, bieli, branco, nós temos krasny, krasny, vermelho, e nós temos jolty, jolty, amarelo. Então, vamos fazer perguntinha agora, vamos fazer rapidinho então. Какой это цвет? Это черный цвет. Какой это цвет? Это белый цвет. Какой это цвет? Это красный цвет. Какой это цвет? Это черный цвет. A terminação é sempre a mesma nas cores, estão vendo bem? São sempre as mesmas nas cores, ó. Termina sempre em I no finalzinho, né? Vejam só, todas as cores são iguais. Por quê? Porque elas estão na forma masculina. Quando aparece a gente falando de cores no geral, geralmente no dicionário ele vai dar para você a definição da palavra no masculino. Mas essas palavras elas têm casos: dativo, genitivo, acusativo, nominativo. Ela é muito parecida com o alemão e com o latim. Então, a palavra, de acordo com a função gramatical, ela vai se alterar. Então, para nós começarmos agora, eu estou colocando todas as palavrinhas da forma original. Por quê? Porque elas estão com a palavrinha que é a palavra cor, e a palavra cor ela é masculina, que é a mesma palavrinha que aparece como definição de dicionários. Então, facilitou para a gente no começo, não é isso? Facilitou para a gente, você veja que essa é a forma de dicionário quando aparece. Ela fica na forma nominativa, geralmente no masculino. Ok? Então, já peguei uma palavrinha que coincidentemente, a palavrinha cor, ela é masculina, então ficou tudo claro, ficou tudo bem aqui, não há nenhum problema por enquanto. Tá ok? Então, vamos virar a página e vamos ver agora mais uma perguntinha. De novo, a gente está trabalhando com vocabulário como nosso objetivo. Vejam que aqui eu tenho a palavrinha van. Van. Isso aqui é como se fosse um V do nosso português, né? Van Dravitsia Kakoitsviet. Van Dravitsia Kakoitsviet. Corresponde ao nosso português ao verbo gostar. Então, a você agrada qual cor? Ou seja, você gosta de qual cor? Tá? E aí, a gente está colocando o van, se for para uma forma mais polida, mais educada, mas uma pessoa mais, uma forma mais formal. Se você quiser fazer de uma forma mais informal, você pode colocar o tibie, ok? Tibie dravitsia kakoitsviet. Você veja que isso aqui substitui um ao outro, né? O que está aqui entre parênteses é porque substitui o van. Eu vou fazer análise como se fosse uma forma mais formal, né? Para você, o pronome de tratamento, tá ok? Mas você também poderia colocar o tibie. Por exemplo aqui, ó, tibie dravitsia kakoitsviet. Tibie dravitsia kakoitsviet. Tu gostas de qual cor, né? Então vamos lá. Van dravitsia kakoitsviet. Van dravitsia kakoitsviet. Que cor que você gosta? Aí eu vou responder: eu prefiro a cor, e vou colocar a cor que eu quiser aqui, ó. E como é que eu digo eu no russo? Eu digo ya. Ya. Muito parecido com ya do alemão, né? Ya. Vamos começar com o desenho que vai aparecer aqui para a gente ver que cor que a gente está falando. Opa, apareceu a cor branca. Então daqui, qual é a cor que é branca aqui? Você está se lembrando? Qual é a cor que é branca aqui? Nós temos a cor bieli. Bieli. Ok? Então vamos lá. Van Reitzia Kakoitsviet ya predipotitaio bieli tviet. Ya predipotitaio bieli. Eu gosto da cor branca. Eu prefiro a cor branca. Van Miravitsia Kakoitsviet. Ya predipotitaio. Vamos ver qual é a cor que vem. E agora é a cor preta. Eu prefiro a cor preta. Como é que eu digo isso em russo? Ya predipotitaio chorni tsviet. Ya predipotitaio chorni tsviet. Ok? Eu prefiro a cor preta. Van Ravitsia Kakoitsviet. Que cor que você gosta? Agora vamos ver a cor amarela. Como é que eu digo isso? Ya predipotitaio jolty tsviet. Van Ravitsia Kakoitsviet.
Preto e potitaio, chouti, tsviet. Ok? E mais uma cor. Vanderavitsa, kakoi tsviet. Preto e potitaio, krasni tsviet. Preto e potitaio, krasni tsviet. Ok? Então, qual é a cor que você gosta? Eu prefiro a cor vermelha. Ok? Então, vamos em frente. Mais uma estrutura para a gente praticar um pouquinho do russo. Então, eu tenho aqui outra perguntinha. Kakoi tivoi lyubimi tsviet? Kakoi tivoi lyubimi tsviet? Qual é a cor que você tem preferência? Ou seja, qual é a cor de sua preferência? Qual é a sua cor favorita? Então, kakoi significa qual, tvoi significa tua, e lyubimi significa preferida, veio do verbo amar, gostar, e lyubiu, eu gosto, eu adoro, eu amo, e a palavrinha tsviet. Então, kakoi tvoi lyubimi tsviet? Kakoi tvoi lyubimi tsviet? Kakoi tivoi lyubimi tsviet? Não se esqueçam que esse tivoi é quando você quer falar com a pessoa, mas de uma forma mais informal. Mas como eu te falei, eu vou preferir usar a forma mais formal, né? A forma mais polida. Um pronome de tratamento. Nesse caso, eu colocaria a palavrinha vash ao invés do tivoi. Então, kakoi vash lyubimi tsviet? Kakoi vash lyubimi tsviet? Qual é a sua cor preferida? Aí eu vou dizer moi lyubim tsviet. Eu vou colocar a cor. Tá ok? Então vamos ver onde é que vai parar a seta? Então vamos ter uma seta aqui para indicar. Vamos lá, vamos ver as setas. Kakoi tivoi lyubim tsviet? Vou fazer de conta que eu brando aqui por causa da seta, né? Então eu vou responder. Moi lyubim tsviet? Qual é a cor branca? Bieli. Moi lyubim tsviet? Bieli. Ok? Minha cor favorita é o branco. Moi lyubim tsviet bieli. Mais uma perguntinha? Vamos lá. Kakoi vash lyubim tsviet? Kakoi vash lyubim tsviet? Aí eu vou responder. Moi lyubim tsviet. Como é que é? Amarelo no russo? Choti. Choti. Eu vou responder. Moi lyubim tsviet? Jouti. Moi, lyubim tsviet, jouti. Você veja que não tem o E, né? A minha cor favorita é o amarelo. Como eu já falei, não tem esse E como nós usamos no português, né? Ele vai direto, a gente diria, minha cor favorita, amarelo. Não tem o verbo ser, ok? Da mesma forma que nós usamos no português. Vamos fazer mais um exemplo? Vamos lá agora. Kakoi vash lyubim tsviet? Kakoi vash lyubim tsviet? Qual é a sua cor favorita? Aí eu vou responder que minha cor favorita é preta. Onde é que tem um preto aqui? O preto aqui é chorni. Chorni. Moi lyubim tsviet chorni. Moi lyubim tsviet chorni. Moi lyubim tsviet chorni. Ok? Vamos ver onde é que vai parar a setinha. Já vimos todos eles, né? Já vimos todos eles, já vimos todos eles, vamos voltar um pouquinho. Então, nós já vimos aqui a palavrinha Jouti, o amarelo. Já vimos aqui Bieli, que é o branco. Já vimos aqui Chorni, que significa o preto. Já vimos aqui Krasni, que significa o vermelho. Vamos agora para outra estrutura. Bem, pessoal. Então, eu falei para vocês que estava tudo bonitinho até agora. Lembram disso? Tudo com a terminação igual. Vejam bem aqui, né? Estou mostrando para você no mouse aí, você acompanha? Você veja aqui, tudo com a terminação bonitinha, tudo igual, né? Por quê? Porque é masculino. Eu já falei para você que a palavrinha cor no russo é uma palavra que é masculina. Mas, se nós tivermos uma palavra aqui atrás, estão vendo bem onde eu estou passando o mouse? Se nós tivermos uma palavra aqui atrás que não for de origem masculina, aí, aqui nos adjetivos, você sabe que cores são adjetivos, então nós vamos ter que alterar um pouquinho. Então vamos ver agora como é que a gente faz isso. Então veja bem, essa primeira palavrinha aqui significa snieg. Snieg. O que significa snieg? Snieg significa neve. Ok? Neve. Snieg.
Então veja que nesse caso ficou a mesma coisa, a terminação ficou igual, não é? Tá vendo lá? Então nós temos aqui a palavrinha bieli, como está aqui, ó, bieli, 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 snieg, neve branca. Neve branca. Ok? Por quê? Porque é masculino. Quando é masculino, já falei para você, tem aquela forma do dicionário, aquela forma normal, sem alteração. Então, beleza, sem problema nenhum. Mas, quando aparece substantivos que são de outro gênero, por exemplo, aqui, ó, nós temos a palavrinha sabaca. Vamos colocar aqui. Nós temos aqui a palavrinha sabaca. O que que significa sabaca? É cachorro. Vejam bem aqui, sabaca. Então, pessoal, olha aqui, ó, terminou em A. Geralmente, quando a palavra termina em A, geralmente, quando a palavra termina em A, como no português, ela é feminina. Ok? Geralmente. Por exemplo, carro no carro no russo, estou meio confuso aqui, porque a gente está vendo um monte de línguas nesse site aqui, nesse canal, né? A gente está vendo russo, japonês, chinês, então a gente se complica um pouquinho. Então, pessoal, veja que a palavrinha que termina com a letra A, como machina, que significa carro no russo, ela também é feminino. Então, essas terminações do A é muito parecido com o português, né? Geralmente indica feminino. Beleza, então. Então, aí você vai ter que transformar essa terminação do adjetivo, né? Da cor. Ele vai receber esse aia. Tem outra forma, mas vamos ficar só com essa aqui. O feminino, geralmente, o masculino tem essa forma, né? O masculino tem essa forma aqui, ok? E o feminino tem a forma aia. Tem a forma aia. Agora vamos ver que pode ter outra forma, mas essa aqui é mais usada. É a mais comum. Em vez de repetir aqui, bielie, sabaca, eu vou ter que dizer bielaya. Bielaya. Ok? Veja a terminação. Bielaya sabaca, cachorro branco. Ok? Bielaya sabaca. E aqui eu tenho bieli snieg. Geralmente, palavrinhas de origem estrangeira, como a palavrinha táxi, né, que é uma palavra universal, ela é considerada neutra. E também quando termina em O, palavras que terminam na letra O, palavras que terminam na letra E, geralmente são neutras. Então você veja que tem algumas dicasinhas aí, né? Vamos ver depois, né? Não precisa entrar agora em detalhes. Quando é neutro, eu vou usar essa terminação. Ok? Essa terminação, que eu pronuncio como se fosse ae. Ae. Bielai, ok? Bielai taxi. Bielai taxi. Bielai taxi. Então, táxi branco. Ok? Então note que quando eu tenho masculino, essa terminação. Bielai snieg. Quando eu tenho feminino, essa é a terminação. Bielaya sabaka. E quando eu tenho neutro, geralmente essa é a terminação. Bielaye taxi. E aí, quando eu tenho plural, isso aqui é a terminação do plural, não interessa se for masculino, não interessa se for feminino, não interessa se for neutro, no plural, a forma geralmente vai ser, a forma que nós vamos ter é essa terminação aqui, ó. Ok? Bielie. Bielie, ablacá. Bielie, ablacá. Que significa nuvens brancas. Bielie, ablacá. Estão ouvindo bem, pessoal? Então vejam. Bielie, snieg, masculino, né? Neve branca. Bielie, sabaka, cachorro branco. Aqui eu tenho Bielie, taxi, táxi branco. E Bielie, ablacá. E nós temos nuvens brancas. Ok? Deu para pegar? Vamos então agora para a última parte. Estou, o vas e este. Você veja que quando está entre parênteses é porque eu posso substituir pela palavrinha, né? É que eu estou referindo ao pronome de tratamento você. Ok? Então, o que que você possui? Estou significa o quê? Essa forma de o que você possui no russo é diferente do português, né? A gente não diz eu tenho, né? Significa a você pertence o quê? Seria mais ou menos essa ideia que nós temos no russo. Quando for para você, o pronome de tratamento, você vai usar o vas. Quando for tu, você vai usar o tibia. Ok? Então, estou o vas e este.
O minha есть, o a mim pertence, ok? Significa eu tenho. Então nós vamos colocar dessa forma, tá, ok? Vamos considerar como se fosse o que você possui. O que você tem? Eu tenho uma banana amarela, por exemplo. Eu tenho bananas amarelas. Estou o vas есть. O minha есть желтые бананы. Você veja que a palavrinha banana, ela termina aqui numa, como se corresponderia ao nosso H, né? Se pronuncia como se fosse um N, né? Banana, banana. Se a palavrinha estivesse sozinha, sem esse finalzinho aqui, essa palavrinha seria masculina. Mas ela está no plural. E como nós já vimos, no plural, os adjetivos e cores, eles terminam nessa terminação aqui, ó. Estou vazieste. O menino é este, joutie banane. O que você tem? Ah, eu tenho bananas amarelas. Mais um exemplo. Estou o vazieste. Estou o vazieste. O que você tem? O menino é este. Eu tenho um gato branco. Como é que eu digo isso? O menino é este. Biela e a kochka. Minha есть белая кошка. Viram bem? Aqui, ó. A palavrinha está com A. Кошка significa gato. Ou gata. E nesse caso, está no feminino. Então, eu vou colocar aquela terminação do feminino. Белая кошка. Ok? Что у вас есть? Minha есть белая кошка. Vamos ver a próxima? O que você tem? Eu tenho um pássaro preto. Como é que eu digo isso? Eu tenho um pássaro preto? Então, primeira palavrinha preto é чёрный, aqui onde está, чёрный. Mas, você veja que a palavrinha птица, птица é pássaro e está no feminino, terminação A. Птица. Então, ela vai ficar daquela mesma forma ali do gato. Белая, чёрная, чёрная птица. Então, что у вас есть? Minha есть чёрная птица. Minha есть чёрная птица. Eu tenho um pássaro preto. Então, continuando, vou fazer a próxima perguntinha. Что у вас есть? Что у вас есть? O que você tem? O que você possui? Minha есть, vamos ver o que significa, é uma maçã vermelha. Então, nós vamos ter aqui a palavrinha яблоко. Яблоко, vocês vejam que termina em O. É isso? Яблоко. Termina em O. Quando termina em O, quando termina em E, geralmente, ou de origem estrangeira, geralmente a palavra é neutra. E quando é neutro, como é que termina? Como é que termina o adjetivo? Como é que termina? Porque cores também são adjetivos, né? Então, você virá com a terminação АЭ. АЭ. КРАСНАЕ. КРАСНАЕ. КРАСНАЕ яблоко. КРАСНАЕ яблоко. Então, что у вас есть? Меня есть красное яблоко. Что у вас есть? Меня есть красное яблоко. Ok? Eu tenho uma maçã vermelha. Ok? Então, pessoal, não se esqueça dessas cores. Черный, preto. Белый, branco. Красный, vermelho. Желтый, amarelo. Muito bem, pessoal. Хорошо. Хорошо. Спасибо. До свидания. Спасибо за просмотр.